Mande tudo de volta ao seu pior inimigo com essa oração de proteção a São Bento. Você já sentiu que alguma energia negativa está bloqueando sua vida ou que pessoas querem te prejudicar sem que você perceba? Hoje vamos unir a intercessão de São Bento em uma oração poderosa, capaz de proteger sua vida, revelar a verdade e quebrar todo tipo de mal. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode transformar sua proteção espiritual e abrir caminhos de bênçãos que você nem imaginava. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, homem de fé inabalável e exemplo de entrega absoluta ao Criador, venho diante de Deus por sua intercessão, reconhecendo a autoridade que o Senhor concedeu a quem viveu em disciplina, vigilância e pureza de propósito. Sei que, pela graça divina, recebeste um dom especial para repelir o mal e desfazer armadilhas que o inimigo prepara. Por isso, coloco diante de sua presença minha vida, minha mente, meu corpo e tudo que me é precioso, pedindo que interceda junto ao Altíssimo para que toda inveja e maldade lançadas contra mim sejam desfeitas no poder de Jesus Cristo. Peço que minha caminhada esteja constantemente guardada pela luz do Evangelho, que nenhum pensamento de destruição ou desejo perverso lançado por aquele que me deseja o mal encontre espaço para atuar. Que tudo que meu pior inimigo intenta contra mim se transforme em nada, que sua raiva e seus planos sejam esvaziados, e que nenhuma palavra maldosa encontre sustentação diante da verdade que vem do Senhor. Que toda intenção oculta seja exposta à luz divina, para que nada permaneça agindo na escuridão contra mim. São Bento, testemunha viva do poder de Deus na luta contra as trevas, peço que se coloque espiritualmente ao meu lado, como um sentinela que vigia cada passo e cada pensamento que me cerca. Que a proteção que Deus lhe concedeu ao enfrentar tentações e ciladas se manifeste agora sobre mim, blindando-me de todas as energias negativas que meu inimigo direciona, sejam elas ditas em palavras, pensadas no silêncio ou praticadas em ações disfarçadas. Que todo olhar carregado de inveja seja neutralizado pela pureza do olhar de Cristo, e que nenhuma seta envenenada consiga atingir minha paz interior. Peço que a sabedoria que o Senhor lhe concedeu seja derramada sobre minha vida, para que eu tenha discernimento diante de cada situação que meu inimigo cria. Que eu consiga ver, com clareza, cada armadilha antes que ela se feche, e que eu tenha calma e prudência para agir de modo que a vitória seja sempre guiada pela justiça divina e não pela vingança humana. Que minhas palavras sejam firmes, mas pacíficas, e que minha conduta seja sempre orientada pela retidão, para que nenhum ataque encontre justificativa contra mim. Grande intercessor, recordo que, durante sua vida, resistiu a tentações e investidas malignas não por mérito próprio, mas porque o Senhor o revestiu com sua graça e poder. Que a mesma graça esteja sobre mim, criando um muro espiritual que afasta toda malícia e impedindo que qualquer sentimento de inveja se instale próximo à minha vida. Que aqueles que tentam me atingir encontrem apenas a barreira intransponível da vontade de Deus e que, ao perceberem que nada conseguem, sejam tocados pelo arrependimento e abandonem seus planos. Que minha vida não seja campo para a ação do inimigo, mas sim um território protegido pelo sangue de Cristo e pela vigilância constante de anjos enviados pelo Senhor. Que cada ambiente onde eu estiver seja purificado, que cada conversa seja livre de intenções ocultas, que cada projeto que coloco em prática seja cercado de bênçãos e preservado de olhos invejosos. Que nenhum rumor, fofoca ou calúnia prospere, mas que toda mentira seja rapidamente desmascarada. São Bento, peço também que a paz de Deus habite minha mente, para que eu não viva inquieto, temendo que meu inimigo possa tentar contra mim. Que eu tenha segurança plena de que o Senhor está no controle, e que a minha confiança esteja firmada nele. Que nenhuma ansiedade ou preocupação excessiva abra portas para que o mal encontre entrada. Que a serenidade que vem do céu me acompanhe e me mantenha firme, sabendo que quem me protege é infinitamente maior do que aquele que me persegue. Peço que interceda para que o Senhor neutralize toda palavra proferida contra mim, todo pensamento destrutivo direcionado à minha vida, todo gesto que tenha como objetivo me prejudicar. Que aquilo que foi planejado para minha queda se transforme em ocasião para minha exaltação diante de Deus. Que nenhum recurso do mal prospere, e que,
Pelo contrário, cada tentativa de ataque se converta em testemunho vivo do cuidado divino sobre mim. Que meu inimigo, ao perceber que não consegue me atingir, seja desarmado espiritualmente. Que sua mente seja tocada pela misericórdia divina, e que sua vida seja conduzida a um caminho onde não precise desejar o mal a ninguém para se sentir completo. Que ele seja afastado de mim pelo tempo que o Senhor determinar, e que nenhum laço de opressão permaneça entre nós. Grande protetor contra as ciladas do maligno, coloco diante de sua intercessão cada área da minha vida. Meu trabalho, minhas finanças, minha saúde, meus relacionamentos, meus pensamentos e minhas decisões. Que nada esteja vulnerável à influência da inveja. Que cada passo seja guiado por Deus e protegido pela luz do Espírito Santo. Que minha presença inspire paz e que minha vida seja testemunho de que o Senhor age em favor daqueles que nele confiam. Peço também que me ajude a manter meu coração limpo de ressentimentos. Que eu não alimente ódio nem desejo de vingança contra aquele que tenta me prejudicar. Que minha vitória esteja não apenas na proteção recebida, mas também na capacidade de viver em paz, sem carregar pesos que não vêm de Deus. Que minha fé permaneça inabalável, mesmo diante de provocações e ameaças, e que eu consiga sempre responder com prudência e dignidade. São Bento, que sua medalha, símbolo de combate espiritual e de proteção contra todo tipo de mal, seja para mim como um escudo constante. Que, no invisível, cada palavra inscrita nela seja como uma espada que afasta o inimigo e desarma toda ação contrária à minha vida. Que essa proteção alcance também minha casa, meus caminhos e as pessoas que amo, para que nenhuma delas seja atingida pela inveja que meu adversário destina a mim. Peço ainda que toda a minha vida seja sempre um reflexo da vitória que vem de Cristo, e que minha confiança nunca esteja nas minhas próprias capacidades, mas sim no Deus Todo-Poderoso que o sustentou e que hoje me sustenta. Que o Senhor, por sua intercessão, me mantenha seguro, guardado e livre de qualquer armadilha. Que a inveja e a maldade sejam sempre derrotadas e que a paz, a sabedoria e a justiça de Deus sejam a marca constante sobre mim, hoje e sempre. São Bento, servo fiel do Altíssimo, cuja vida foi marcada pela vigilância constante contra o mal, hoje venho diante de Deus pedindo sua intercessão para que eu seja protegido e sustentado diante de todas as traições que meu pior inimigo praticou contra mim. Reconheço que o Senhor o encheu de sabedoria para enfrentar as tramas ocultas, as palavras mentirosas e as ações que buscavam destruir aquilo que era justo. É por essa experiência e pela autoridade espiritual que recebeu que venho pedir que seja meu aliado diante do trono de Deus, para que nenhuma das ciladas que meu inimigo construiu permaneça ativa. As feridas da traição são profundas, e sei que apenas o Senhor pode transformá-las em cicatrizes que já não doem. Que a sua oração diante de Deus ajude a limpar todo o veneno que foi lançado por ações covardes, por palavras falsas, por gestos calculados que tinham como único objetivo me prejudicar. Peço que cada trama seja desfeita, que cada mentira seja exposta, que cada falsa aliança formada contra mim se quebre sem causar mais danos. Que minha vida seja preservada das consequências dessas armadilhas e que eu não carregue comigo a sombra da injustiça sofrida. São Bento, interceda para que minha mente seja fortalecida pelo Espírito Santo, impedindo que pensamentos de rancor dominem meu coração. Que a lembrança das traições não seja combustível para ódio, mas sim prova de que o Senhor sempre me guardou, mesmo quando as circunstâncias pareciam contrárias. Que eu não me perca em planos de retaliação, mas mantenha meus olhos fixos na justiça de Deus, confiando que Ele é quem restaura, restitui e transforma o que foi perdido. Peço que, assim como o Senhor o protegeu contra o veneno físico e espiritual que tentaram lhe dar, também eu seja protegido contra o veneno moral e emocional que meu inimigo espalhou. Que cada palavra distorcida que lançou contra meu nome seja neutralizada e não encontre solo onde possa germinar. Que aqueles que ouviram mentiras sobre mim sejam iluminados pela verdade e que todo engano seja dissipado pela luz de Cristo. Meu inimigo buscou criar divisão, fragilizar relacionamentos e afastar pessoas de mim por meio da traição. Peço que o Senhor, por sua intercessão, repare os laços verdadeiros e afaste definitivamente aqueles que estavam apenas de passagem,
carregando intenções disfarçadas. Que as alianças falsas se quebrem, mas que os vínculos sinceros sejam fortalecidos e preservados pelo amor de Deus. São Bento, que o seu exemplo de resistência contra a presença do maligno seja espelho para mim. Que eu aprenda a discernir com clareza as intenções daqueles que se aproximam, evitando que novas traições encontrem espaço para acontecer. Que minha vida esteja cercada por uma barreira espiritual que impeça a entrada de quem deseja apenas causar dor e prejuízo. Que a paz de Deus seja um escudo que me permita seguir em frente sem medo, sem carregar peso desnecessário. Que cada lembrança de traição seja substituída por lembranças de livramentos e vitórias que o Senhor já me deu. Que meu coração seja fortalecido para não se deixar abalar por rumores, acusações ou insinuações que o inimigo ainda possa tentar. Interceda para que minha vida profissional, financeira e pessoal sejam áreas inacessíveis à ação destrutiva desse inimigo. Que todos os caminhos que ele tentou bloquear sejam abertos pela mão poderosa de Deus. Que cada oportunidade que tentou me tirar seja restituída em porção maior e melhor, de acordo com a vontade divina. Que tudo que foi construído com dedicação e zelo seja preservado e protegido. Peço também que o Senhor, por sua intercessão, me dê discernimento para lidar com aqueles que se deixaram influenciar pelas mentiras e traições do meu inimigo. Que eu saiba falar com sabedoria, agir com prudência e manter minha postura firme, de modo que a verdade se imponha sem necessidade de discussões ou confrontos desnecessários. São Bento, lembro que, na sua vida, enfrentou a oposição de pessoas que tentaram destruir sua missão e até mesmo eliminar sua presença. E ainda assim permaneceu fiel ao Senhor, sem se deixar corromper pelo desejo de devolver o mal com outro mal. Que essa postura seja minha inspiração, para que minha reação diante das traições não me afaste da luz, mas me aproxime ainda mais de Deus. Peço que toda ação de traição cometida contra mim seja anulada, e que os frutos do mal não tenham espaço para crescer. Que aquilo que foi feito na sombra seja trazido à luz, não para humilhar ou vingar, mas para que a verdade reine e a justiça prevaleça. Que meu inimigo seja impedido de continuar no mesmo caminho e que seja tocado pela misericórdia divina para abandonar práticas perversas. Que a proteção que o Senhor me envia por sua intercessão alcance todos os lugares onde eu estiver, todas as pessoas que caminham comigo e todos os planos que coloco diante de Deus. Que nada seja contaminado por intrigas ou manipulações, mas que cada passo seja guardado pela presença do Altíssimo. Que eu possa olhar para o futuro com confiança, sabendo que o passado, com suas traições, não define minha vida. Que meu valor esteja fundamentado naquilo que Deus diz sobre mim, e não nas palavras de quem tentou me destruir. Que a luz de Cristo seja permanente sobre mim e que a sombra da traição se dissipe de vez, sem deixar espaço para dúvidas ou inseguranças. São Bento, interceda para que eu permaneça vigilante, mas em paz, atento às ciladas, mas sem viver em estado de tensão. Que minha segurança venha do Senhor e que minha mente esteja firme na certeza de que Ele cuida de mim em todo o tempo. Que cada novo dia seja um recomeço livre das marcas da deslealdade e que minha vida seja prova de que Deus transforma a dor em testemunho de vitória. Que, por sua intercessão, meu inimigo não tenha mais domínio sobre qualquer área da minha vida. Que todo caminho que ele usou para me trair seja fechado e que nenhum novo acesso seja permitido. Que minha história siga adiante, marcada não pelas feridas recebidas, mas pela proteção que Deus me concede através daqueles que Ele levantou como intercessores, como o Senhor, São Bento. Assim, confio que o Senhor, por sua oração diante de Deus, guardará minha vida e me ajudará a superar completamente as consequências das traições sofridas, vivendo cada dia na segurança da graça divina e na certeza de que nada poderá me separar do cuidado de Deus. São Bento, servo fiel do Deus vivo, cuja vida foi marcada pela pureza de intenção e pela resistência diante de ataques injustos, venho diante do Altíssimo, por sua intercessão, para apresentar uma causa que pesa em minha vida. Sabe que há um inimigo que se levanta contra mim, não com armas visíveis, mas com palavras distorcidas, fofocas espalhadas e difamações planejadas para manchar meu nome. Peço que,
assim como o Senhor agiu para protegê-lo das tramas de quem tentava destruir sua missão, também eu seja guardado e defendido para que a mentira não encontre espaço para prosperar. Peço que cada frase maldosa lançada contra mim seja interceptada pela mão de Deus, que o veneno contido nas palavras de meu pior inimigo seja neutralizado antes que alcance qualquer coração disposto a me ouvir. Que nenhuma conversa oculta, nenhuma insinuação ou acusação falsa tenha o poder de mudar a verdade que me acompanha. Que tudo o que é dito nas sombras venha à luz diante das pessoas certas, para que não reste dúvida sobre quem fala com retidão e quem age com falsidade. São Bento, que sua intercessão seja como um escudo erguido ao meu redor, protegendo minha integridade, minha reputação e minha paz. Que, assim como o Senhor resistiu a perseguições e mentiras, eu também possa permanecer firme, sem me deixar abalar pelas tentativas de meu inimigo de me difamar. Que cada pessoa que ouvir qualquer fofoca a meu respeito receba de Deus um discernimento imediato, para que saiba separar o que é real do que é distorcido. Meu inimigo usa palavras como armas afiadas, buscando infiltrar dúvidas e gerar desconfiança, mas confio que a verdade que vem de Deus é mais forte do que qualquer invenção. Que, por sua intercessão, São Bento, a justiça divina se manifeste, fazendo com que aqueles que se alimentam dessas mentiras passem a enxergar claramente a intenção por trás delas. Que nenhum boato prospere, que nenhuma acusação permaneça em pé diante da presença do Senhor. Peço que minha vida seja um testemunho constante, para que, mesmo quando não estiver presente para me defender, meus atos falem por mim e anulem qualquer palavra contrária. Que a serenidade do Espírito Santo esteja sobre mim, impedindo que eu reaja de forma precipitada ou que me rebaixe ao mesmo nível daqueles que agem com maldade. Que minha postura seja sempre um reflexo de confiança no Deus que vê e ouve tudo, e que, no tempo certo, coloca cada coisa em seu devido lugar. São Bento, lembro que, durante sua vida, enfrentou intrigas e até tentativas de assassinato através de veneno, mas nada prosperou contra o Senhor porque sua vida estava nas mãos de Deus. Da mesma forma, que nenhuma intriga verbal, nenhuma mentira intencional e nenhuma calúnia tenha êxito contra mim. Que cada mentira dita sobre mim seja esclarecida e que, no momento exato, a verdade se levante como uma testemunha incontestável, derrubando todo o discurso falso. Que minha paz interior seja preservada mesmo quando ouvir sobre as coisas injustas que estão sendo ditas. Que minha mente não se desgaste tentando controlar cada comentário, mas que confie plenamente na proteção que vem do céu. Que eu saiba que cada palavra maldosa já foi ouvida por Deus antes mesmo de chegar a outros ouvidos, e que Ele já está agindo para que a verdade se sobressaia. Interceda para que o Senhor afaste de mim toda pessoa que se alimenta dessas conversas destrutivas, e, ao mesmo tempo, aproxime aqueles que têm compromisso com a verdade e a justiça. Que, no meio de tudo isso, eu seja capaz de identificar quem realmente caminha ao meu lado e quem apenas se aproxima para ter o que levar adiante em forma de fofoca. Que minha vida seja cercada por lealdade e transparência, e que toda traição verbal seja desmascarada. São Bento, que a luz divina atinja os cantos mais escuros onde meu inimigo espalha suas difamações. Que cada encontro secreto, cada palavra cochichada, cada mensagem trocada com o intuito de me prejudicar seja exposta sem que eu precise agir com minhas próprias mãos. Que o próprio Deus seja minha defesa, meu advogado e meu juiz. Que eu jamais seja vencido pelo desejo de revidar com a mesma moeda, mas que saiba que a vitória verdadeira está em ver a mentira cair por terra e a verdade permanecer firme. Que minha confiança não esteja nos homens, mas naquele que tudo vê e que sabe de cada intenção, mesmo antes de ela ser pronunciada. Peço que essa proteção se estenda também aos ambientes onde convivo, para que nenhuma conversa sobre mim seja alimentada sem contestação. Que aqueles que ouvem fofocas sintam um desconforto interno que os impeça de aceitar aquilo como verdade. Que cada palavra falsa encontre resistência nos ouvidos que a recebem, e que a minha verdadeira identidade seja sempre lembrada por aqueles que me conhecem de fato. São Bento, que o mesmo Deus que o preservou de tantas ciladas me preserve também das tramas verbais e psicológicas que meu inimigo planeja. Que, mesmo que ele use aliados,
simpatizantes ou pessoas manipuladas para espalhar mentiras, o efeito seja anulado, e que todas essas palavras se voltem contra o próprio autor. Que minha vida continue de pé, sólida, sem que o peso da difamação me paralise. Que cada ataque sirva apenas para reforçar minha convicção de que estou no caminho certo, e que o Senhor me mantém protegido. Que a minha história não seja marcada pelo que foi dito contra mim, mas sim pelo que Deus fez por mim diante de todas essas injustiças. Por sua intercessão, peço que o Senhor coloque um cerco ao redor de minha vida, impedindo que boatos e mentiras atravessem esse limite. Que aqueles que tentarem se aproximar para arrancar informações ou distorcer conversas não tenham sucesso e se afastem rapidamente. Que minha comunicação seja clara e verdadeira, para que ninguém consiga manipular minhas palavras. Que, no fim de tudo, a verdade não apenas apareça, mas prevaleça de maneira incontestável. Que até mesmo os que hoje acreditam nas mentiras sejam obrigados a reconhecer que se enganaram. Que a minha reputação seja restaurada e fortalecida, não pela minha própria defesa, mas pelo agir incontestável de Deus, que é justo e fiel. Assim, São Bento, confio esta causa em suas mãos intercessoras, para que apresente diante de Deus o clamor de minha alma. Que toda fofoca e difamação contra mim perca sua força, que a verdade se erga como uma muralha e que minha vida siga em paz, livre do peso das palavras injustas. Servo fiel do Altíssimo, cuja vida foi dedicada a resistir a todo tipo de influência maligna, recorro ao Senhor para que leve minha oração diante de Deus. O meu clamor é para que nenhuma bruxaria, nenhum feitiço e nenhuma prática de magia obscura enviada contra mim por meu pior inimigo encontre poder para agir. Sei que, durante sua vida, enfrentou ataques diretos do inimigo espiritual e que Deus lhe deu autoridade para vencer cada um deles. Por isso, com confiança, peço que interceda por mim, para que todo intento de prejudicar minha vida por meio de forças ocultas seja anulado pelo poder do Senhor. Peço que toda obra feita em lugares escuros, todo ritual realizado com meu nome, com minhas palavras ou com objetos relacionados a mim seja neutralizado pelo sangue de Cristo. Que nenhuma invocação contrária à minha vida seja ouvida no mundo espiritual, que nenhuma palavra proferida contra mim em rituais tenha efeito, e que toda intenção oculta seja bloqueada antes mesmo de se aproximar. Que os espíritos malignos chamados para tentar me atingir encontrem barreiras intransponíveis, erguidas pelo próprio Deus, impedindo qualquer aproximação. São Bento, lembro que sua medalha carrega a inscrição que afasta o maligno e protege contra armadilhas espirituais. Que essa mesma proteção alcance minha vida agora, impedindo que feitiçarias e magias encomendadas por meu inimigo tenham qualquer efeito. Que a luz de Cristo brilhe de maneira tão intensa sobre mim que nenhuma sombra consiga permanecer. Que cada tentativa de manipular energias, espíritos ou forças ocultas contra mim seja interceptada pelo poder divino. Que todo altar erguido contra mim seja desfeito pelo fogo purificador do Senhor. Que objetos consagrados ao mal para me atingir se tornem sem valor e sem poder. Que toda invocação feita contra minha saúde, minha mente, minhas finanças, meus relacionamentos ou minha paz seja frustrada e revertida para longe de mim. Que nada, absolutamente nada, consiga penetrar na proteção espiritual que Deus estabelece agora. Peço que, assim como o Senhor resistiu às tentações e aos ataques do inimigo, também eu permaneça inabalável. Que minha mente seja blindada contra perturbações enviadas por obras malignas. Que meu corpo seja preservado de qualquer enfermidade induzida por bruxaria. Que minhas emoções estejam seguras, sem serem abaladas por energias negativas direcionadas por quem deseja me destruir. Que todo feitiço, toda magia negra, toda invocação de espíritos para me prejudicar seja desfeita pela autoridade do nome de Jesus. Que cada palavra maldita lançada contra mim seja transformada em bênção. Que tudo aquilo que foi planejado para minha ruína se torne motivo de testemunho do cuidado divino. Que, por sua intercessão, São Bento, eu permaneça protegido de forma constante, sem que o mal consiga encontrar brechas. Que cada vez que meu inimigo tentar renovar seus rituais contra mim, encontre resistência imediata.
Que ele perceba que nada do que tentar terá sucesso, porque o Deus que me guarda é maior do que qualquer feitiço. Que, pela graça divina, a frustração de suas tentativas seja tão completa que ele desista de continuar. Que, no lugar de ódio e desejo de destruição, seja tocado pelo arrependimento e pelo desejo de buscar a Deus. São Bento, interceda também para que todos os locais por onde eu passo sejam purificados. Que minha casa, meu trabalho, meu caminho e todos os ambientes que frequento sejam protegidos de qualquer influência maligna deixada como armadilha. Que nenhuma visita mal intencionada consiga deixar algo oculto para me prejudicar. Que nenhum objeto amaldiçoado tenha poder contra mim, e que qualquer item que tente carregar energias negativas perca imediatamente seu efeito. Peço que minha vida seja cercada por anjos que guardam cada passo, impedindo que emissários do mal se aproximem. Que minha presença seja acompanhada por uma luz tão forte que espíritos malignos fujam imediatamente. Que cada vez que meu nome for citado em rituais obscuros, o poder do Senhor interrompa a ação, tornando-a sem valor. Que minha mente seja constantemente clara, livre de confusão e ataques psíquicos enviados por práticas ocultas. Que minha saúde seja estável e preservada, sem que doenças espirituais ou físicas induzidas encontrem espaço. Que meu sono seja tranquilo, sem pesadelos, opressões ou perturbações noturnas enviadas contra mim. São Bento, assim como o Senhor quebrou as intenções malignas de quem tentou envenená-lo, também interceda para que todo veneno espiritual, toda energia de destruição e toda tentativa de manipulação oculta sejam ineficazes contra mim. Que eu viva cada dia com a certeza de que o poder de Deus é minha defesa e que nada pode superar sua autoridade. Que todos os que tentam trabalhar contra mim no campo espiritual sejam impedidos. Que suas mãos não consigam completar os rituais, que suas palavras percam efeito no momento em que são pronunciadas, que seus pensamentos contra mim sejam desviados. Que o caminho que tentam abrir para o mal seja fechado para sempre. Peço também que minha vida seja blindada contra influências futuras. Que não apenas o que já foi feito seja anulado, mas que toda tentativa futura de me atingir espiritualmente seja frustrada antes de nascer. Que a proteção de Deus sobre mim seja permanente e inquebrável. São Bento, interceda para que eu tenha discernimento espiritual, para identificar quando estou diante de pessoas que carregam intenções ocultas. Que eu saiba afastar-me com sabedoria daqueles que estão ligados a práticas de bruxaria, feitiços ou magias sombrias. Que minhas palavras, atitudes e decisões sejam guiadas pelo Espírito Santo, de modo que eu nunca abra brechas para o mal agir. Que todo contrato, pacto ou envio de energias negativas contra mim seja quebrado pelo sangue de Jesus Cristo. Que minha vida seja constantemente lavada e purificada, e que cada dia eu caminhe sob a proteção divina. Que nada, absolutamente nada, possa alterar o propósito que Deus tem para mim. Assim, com fé, coloco diante de Deus, por sua intercessão, São Bento, cada detalhe da minha vida, para que toda obra de bruxaria, feitiço ou magia obscura contra mim seja quebrada, e para que eu permaneça protegido, seguro e em paz, vivendo sob a luz que nenhuma escuridão pode apagar. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.